É igual a de sul. Se não for de sul, é de sul. Harry, não tem mais daquele que eu peguei. Não? Eu acho que não. Aquelas blusinhas engraçadas. Vou fazer um sleeve, vou comprar uma molinha dessa. Vou fazer tá faltando um trecho na minha mão. Bonitinho. Deixa eu ver esse. Rapaz, tá certo. Hoje onde é isso? Na escola? Tá bem cantando um hino. Miserável. Compraria só o caso da embalagem. Olha, junto no Kaizen. Deixa eu ver. O, esse aqui é o. Eu tenho o 1, esse aqui é o 3. Eu tenho um, esse aqui é o 3. Agora para sempre. Esse é o último. Aí eu tenho o primeiro. O homem de giz. Nunca vi. Deixa eu ver. Ah não, essa aqui, ó. Gente, essa perfeição. É essa aqui, ó. Que é o leão da tribo de Judá, que é Jesus, ó. Ai, que lindo. Não tinha visto. Fogo. Olha, ele tava olhando, né? Tem um, dois e tem esse também. E... para encontrar seu propósito, você vai ser. Tem esses. Tem esses dois de Harry Potter, você viu? Aham. Essa é a pedra filosofal, que é o primeiro. Esse é o primeiro. E esse é o segundo. Tempo, entra aqui na Legosmini e confira as ofertas. A Barbie Ariela. Oh, que bonitinha. Ui, é pra ir gostar desse. Quem? Papi. Olha esse da Capricho, que bonito. Olha que lindo, mami. Do Miles Morales. The Frozen. Vai, pelo caminho. Vai. Não sei. Olha atrás. Como é? Esse é pautado. Esse aqui é sem pauta. Esse aqui. Esse aqui é pontilhado. Esse aqui. Ah, não, vem três. Viu três, é. Isso. Olha que bonito. Uau. Ó, mãe, que bonita. Mami. Olha que bonito. R$5. Ó, parece que é a caneta da Maria Joaquina. Marca texto de tabela tá ficando cada vez mais caro. Eu comprei uma vez de R$9. E agora já tá dois preços.
essa tá feia. Rapaz, eu super compraria essa aqui, viu? Essa aqui eu super compraria. Macramê? Macramê. Só lembro da Meat, de Barbie. Rapaz, essa aqui tá meu estilo, viu? Já tem panetone? Promoção. Posso pegar um iogurte? Direito, né? Mas vou mostrar pra vocês que eu comprei. Eu comprei essa bola, que não é tipo uma bolona de vôlei, mas dá pra jogar, entendeu? Opa! Oi! Também esse copo. Eu tenho um roxo, mas tipo, eu tinha um transparente também, não igual esse, mas quebrou. Tô indo rápido porque eu tô sem espaço. Então. Eu comprei esse pintinho que é muito interessante. É porque ele tá na minha mão, mas se ele estivesse no chão, ele tava. É fascinante. Também comprei umas pérolas. Pérolas e florzinha, tentando fazer minhas coisas, uns fechos dourados que eu não tenho. E também eu peguei um miranha pra colocar na minha chave. Não sei onde é que tá a minha chave, mas vou colocar esse miranha na minha chave, que combina com a minha chave. Aí. Comprei uns fios encerados pra fazer as coisinhas que eu faço também. Aí comprei essas argolinhas douradas. Oi. Ah, meu pessoal. Aí, tá. Nossa, aí eu comprei essas três bolachas. Que eu vou comer uma, inclusive daqui a pouco. Essa bolacha é muito boa. Eu gosto da meia amarga também, mas essa aqui acho que ao leite é melhor. Eu acho, né? Também teve esses docinhos aqui, ó. Que são muito bons. Esse aqui, na verdade, são da minha mãe e meu pai. Os meus filhos estão aqui. Aí na Le Biscuit. Aí na Americanas. Na Americanas eu comprei essa Pringles. Porque tava na promoção. Tava de 9, 8 e pouco. Tava de 8 e pouco, então. Pra R$13,00 como ele é originalmente, né? Aí agora as coisas estão dentro da minha bolsa. Né? Eu comprei na Americanas também esse... esse tortuguita, que eu nunca provei e eu quero provar. Parece chocolate, tem tipo uns desenhozinhos assim, sabe? Aí parece ser bom. Também teve esses... esse bombom, eu mostrei pra vocês. Eu acabei esquecendo de comer.
esse bombom de Petit Gâteau da Cacau Show, ele acabou amassando um pouco. E também tem esses dois pirulitos dos Minions, um de morango e outro de laranja. Do laranja é muito bom. Tangerina, né? Não sei, enfim. E tem os docinhos. Eu acho que foi isso. Eu vou provar com vocês o bombom de Petit Gâteau. Deixa eu ver aqui, né? Ele tá meio mole, então eu vou esperar ele endurecer um pouco. Aí eu volto pra provar com vocês. Aí, em vez disso, eu vou organizar aqui com vocês as coisinhas. Eu tenho esse... Eu tenho esse pote das meninas super poderosas. Eu vou colocar as coisas aqui. Vou colocar esses docinhos. Tem mais um nele. Ah, não, tá certo. Aí eu vou colocar os pirulitos. E acho que é isso. É isso. Aí eu vou fechar. E meu batata eu vou deixar aqui pra comer.